Olá! O tema deste trabalho é Cenários Contemporâneos para o Eletromagnetismo. Eu me chamo Magdiel Rodrigues e sou aluno do curso de Licenciatura em Física do IFRJ. Este trabalho tem por objetivo fazer uma análise comparativa entre a eletrodinâmica de Maxwell e as eletrodinâmicas de de Broglie-Porter e Chern-Simons, respectivamente. O eletromagnetismo está presente na natureza desde a escala submicroscópica até a escala cosmológica, se fazendo presente nos mais diversos campos de estudo. O eletromagnetismo de Maxwell foi tomado como principal, porém com o surgimento de novos materiais, campo muito intenso, materiais de baixa dimensionalidade, esse eletromagnetismo foi se tornando limitado, dando assim espaço para o surgimento de novas extensões não maxwellianas. Extensões essas que falaremos aqui neste trabalho. Mas inicialmente precisamos conhecer alguns conceitos como o Teorema de Helmholtz. O Teorema de Helmholtz nos diz que para conhecermos o campo vetorial, precisamos saber o seu divergente e o seu rotacional. Logo em seguida, expressamos os campos em funções potenciais eletromagnéticos e obtivemos a expressão para o campo elétrico e a expressão para o campo magnético. Através dessas expressões, formulando as equações de Maxwell, são quatro. Isso tudo na eletrodinâmica de Maxwell em quatro dimensões, sendo uma dimensão de tempo e três de espaço. Com essas equações, fizemos o teste da conservação da carga elétrica e obtivemos a seguinte expressão. Logo em seguida, pegamos as equações no vácuo. Observe que no vácuo não temos corrente e nem carga. Fizemos o teste da propagação da onda eletromagnética no vácuo e tivemos a expressão para o campo magnético e a expressão para o campo elétrico. Em seguida, expressamos os campos novamente em funções potenciais. Mas note que o campo magnético, por ser em duas dimensões, ele perde uma componente e deixa de ser um vetor e vira um escalar. Pelo teorema de Helmholtz que vimos anteriormente, ele afirma que para conhecer o campo, precisamos saber do seu rotacional e do seu divergente. O campo elétrico, sim, é possível tirar a divergência e o rotacional. Porém, o campo magnético sendo um escalar, não podemos tirar nem divergência e nem rotacional, estando apenas tirar o gradiente. Mas note que não estamos usando o gradiente puro, estamos usando o dual. Por quê? Porque ao tirarmos a divergência do gradiente para encontrar a equação da conservação de carga, nós obtivemos um laplaciano, coisa que não satisfaz a nossa equação. Então, estamos tirando o gradiente dual. Logo em seguida, fizemos o teste da conservação de carga e obtivemos essa expressão. Logo após, pegamos as equações no vácuo. Das equações no vácuo, fizemos o teste da propagação de onda eletromagnética no vácuo e obtivemos a expressão do campo magnético e a expressão para o campo elétrico. Logo após, fizemos o teste da equação da onda plana do campo elétrico no vácuo e obtivemos a seguinte expressão. Note que o cosseno, mesmo que em alguns momentos ele assuma o valor zero, ele não pode ser sempre zero, estando assim apenas a expressão destacada em vermelho ser igual a zero, para satisfazer a equação. Essa expressão destacada recebe o nome de relação de dispersão. E através dela podemos encontrar a frequência. Agora vamos falar sobre a eletrodinâmica de Maxwell de Broglie-Porter em três dimensões, sendo uma de tempo e duas de espaço. Temos as equações de Broglie-Porter. Note o aparecimento dos potenciais junto com as equações. Fizemos o teste da conservação da carga elétrica e obtivemos o seguinte resultado. Porém, temos agora uma condição subsidiária, condição esta que deve ser cumprida. Caso contrário, o teste da conservação de carga não dá certo, ou seja, a carga não se conserva. Agora pegamos as equações de de Broglie-Porter no vácuo. Depois fizemos o teste da propagação de onda eletromagnética no vácuo e obtivemos as seguintes expressões para o campo magnético e para o campo elétrico. Fizemos o teste da equação de onda plana do campo elétrico no vácuo
e obtivemos a seguinte equação. Novamente, a equação destacada em vermelho será igual a zero. Através dela, obtivemos a seguinte relação de dispersão. E da relação de dispersão, tiramos a frequência. Fazendo análise comparativa entre as duas eletrodinâmicas estudadas até agora, podemos concluir que, em Maxwell puro, o campo elétrico tem um longo alcance e cai 1 sobre R, diferentemente de Maxwell em 4 dimensões, que ele cai como 1 sobre R ao quadrado. A eletrodinâmica de Maxwell em 3 dimensões é muito mais expansiva, o que já é esperado, pois, como ela perdeu uma dimensão, a gente espera que todo o campo seja concentrado no plano e fique mais forte. Já a eletrodinâmica de de Broglie-Tocqueville, do ponto de vista do campo elétrico, ela possui um curto alcance, fazendo com que a longa distância ele se aproxime de zero. Ou seja, o novo fator que é inserido ele blinda o campo a uma determinada área, e só dentro dessa área ele é sentido. Na eletrodinâmica de Maxwell, o potencial ele é confinante. O que isso quer dizer? Quer dizer que à medida que vamos nos afastando, mais ele aumenta, chegando ao ponto de que não é mais possível se afastar. Enquanto na eletrodinâmica de de Broglie-Tocqueville, o fator Xi, ele quebra o confinamento, fazendo com que o potencial sequer seja sentido a uma longa distância. E em relação à frequência, para o mesmo comprimento de onda, a eletrodinâmica de Maxwell possui uma menor frequência. Isso a gente pode tirar das relações de dispersão. Agora vamos falar sobre a eletrodinâmica de Maxwell, Chern-Simons e 3 dimensões. Temos as equações Chern-Simons, ou as supostas equações. Note que, quase que igualmente, as equações de de Broglie-Tocqueville também têm um termo inserido nas equações. Porém, o que difere é que esse termo ele está inserido junto com os campos e não com os potenciais. Fizemos o teste da conservação da carga elétrica e obtivemos o seguinte resultado. Através dele, podemos definir esse termo que está inserido. E vemos que ele não é um termo métrico. Logo, ele é chamado de termo topológico. E agora temos as equações de Chern-Simons corrigidas, devidamente corrigidas com o termo topológico. Pegamos essas equações de Chern-Simons no vácuo. Fizemos o teste da propagação de onda eletromagnética no vácuo e obtivemos as seguintes expressões para o campo magnético e para o campo elétrico. Fizemos o teste da equação da onda plana do campo elétrico no vácuo e também obtivemos esta expressão. Chamamos a expressão destacada de vermelho, fizemos ela igual a zero e obtivemos a relação de dispersão. Nessa relação de dispersão, a gente obteve a frequência. Porém, através disso, a gente fez mais uma consideração em questão do termo que foi inserido. E notamos que o termo que foi inserido ele está relacionado a uma massa de uma partícula. Descobrimos que esse termo ele se trata de uma massa de um fóton. Ou seja, a eletrodinâmica de Maxwell Chern-Simons ela trata de um fóton massivo. Fazendo uma análise comparativa entre as eletrodinâmicas de Maxwell e Chern-Simons, em relação ao alcance, podemos dizer que o alcance de Maxwell é longo e de Chern-Simons é curto. O campo elétrico de Maxwell se comporta da seguinte maneira, e já o de Chern-Simons tem uma expressão diferente. As relações de dispersões também são diferentes. A gente pode dizer, em relação à frequência, que para o mesmo comprimento de onda, a eletrodinâmica de Chern-Simons tem uma maior frequência. Por quê? Porque a gente tem o termo de Maxwell somado a um novo parâmetro. Então, espera-se que seja maior. Então, através desse trabalho, a gente pôde concluir que é possível trabalhar com uma eletrodinâmica mais abrangente, que envolva as três eletrodinâmicas que foi apresentada. Essa nova eletrodinâmica, ela é mais completa, porque ela trabalha com os três termos. Então, ela pode ser usada no estudo de várias coisas, como a supercondutividade em materiais de baixa dimensionalidade.